Acho que não é segredo que, se alguém decidisse estudar ciências, iria lidar com muitos números. Quer a biologia, a química ou a física, envolvem muitos números e, em muitos casos, os números são muito grandes. São mesmo muito grandes. Números muito grandes. Ou são muito pequenos. Números muito pequenos. Números muito pequenos. Poderíamos imaginar alguns números muito grandes. Se nos questionássemos quantos átomos existem no corpo humano, ou quantas células existem no corpo humano, ou a massa da Terra em quilogramas. Esses números são muito grandes. Se fosse a massa de um eletrão, seria um número muito, muito pequeno. Assim, em qualquer tipo de ciência, teremos que lidar com números assim. E apenas como exemplo, deixem-me mostrar um dos números mais comuns que vamos ver, especialmente em Química. Chama-se número de Avogadro. O número de Avogadro. Se o escrevêssemos apenas na forma padrão de escrita de um número, seria literalmente escrito como: vou fazê-lo numa nova cor, seria 6, 0, 2, 2 e depois mais 20 zeros: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Não é nada fácil de ler este número. Podia tentar contar quantos grupos de três algarismos é que tem, mas isso também não ajudaria muito. É um número enorme. Se tivermos que escrever isto num pedaço de papel, ou se publicássemos algum trabalho sobre o uso do número de Avogadro, demoraríamos uma eternidade a escrevê-lo. E é difícil saber se nos esquecemos de escrever um zero ou se escrevemos zeros a mais. Portanto, temos aqui um problema. Então, será que existe uma melhor maneira de escrever isto? Existe uma melhor maneira, uma melhor maneira de escrever isto do que escrever tudo assim, para escrevermos o 6 seguido dos 23 algarismos ou o 6022 seguido dos 20 zeros? E para respondermos a essa questão, e no caso de estarem curiosos, o número de Avogadro. Se tivéssemos 12 gramas de carbono, nomeadamente 12 gramas de carbono 12, isto é o número de átomos que teríamos naquilo. E 12 gramas é pouco mais que um centésimo de quilograma. Então, aquilo dá-nos apenas uma ideia de quantos átomos estão à volta de qualquer ponto em cada momento. Este é um número enorme. Bom, mas aqui o objetivo não é ensinar química. O objetivo é falar sobre uma maneira mais fácil de escrever isto. E a maneira mais fácil de escrever isto é o que nós chamamos de notação científica. Notação. Notação científica. E acreditem no que vos digo, é realmente uma forma mais fácil de escrever coisas como aquelas. Antes de mostrarmos como se faz, vamos ver a teoria subjacente à notação científica. Se disséssemos. Quanto é 10 elevado a zero? Sabemos que é igual a 1. Quanto é 10 elevado a 1? Isso é igual a 10. Quanto é 10 ao quadrado? Isso é 10 vezes 10, é 100. Quanto é 10 ao cubo? 10 ao cubo é 10 vezes 10 vezes 10, que é igual a 1.000. Conseguimos ver aqui um padrão geral. 10 elevado a zero não tem zeros. Nenhum zero. Nenhum zero. 10 elevado a 1? Tem um zero. 10 ao quadrado, ou 10 elevado a 2, tem dois zeros. Tenho dois zeros. Finalmente, 10 ao c3 tem três zeros. Não quero ser insistente, mas acho que já estão a compreender a ideia. Três zeros. Se fizéssemos 10 elevado a 100, 10 elevado a 100, o que teríamos? Eu não tenho vontade de escrever tudo aqui. Mas seria 1 seguido de. Podemos adivinhar. Uma centena de zeros. Então, seria apenas uma série de zeros. E se fôssemos contar todos estes zeros, teríamos lá 100 zeros. Na verdade, isto pode ser interessante. Podem ou não saber como se chama este número? Isto é chamado. É chamado um Google. Um Google. No início dos anos 90, se alguém dissesse, Ei, isso é um Google. Nem teríamos pensado no motor de busca. Teríamos pensado no número 10 elevado a 100, que é um número enorme. Enorme! É mais do que o número de átomos ou o número estimado de átomos no universo conhecido. No universo conhecido. Isso levanta a questão de sabermos o que mais existe lá fora. Mas li sobre o assunto, não há muito tempo, e se bem me lembro, o universo conhecido tem na ordem dos 10 elevado a 79 a. 10 elevado a 81 átomos. E isto é, de facto, algo impreciso. Ninguém pode contar isso. As pessoas apenas fazem uma estimativa com base na informação que conhecem. Mas isto é um número enorme. O que pode ser ainda mais interessante é que este número foi a motivação por detrás do nome de um motor de busca muito popular: o Google. O Google. Google é essencialmente apenas um erro de ortografia na palavra Google em inglês. E eu não sei porque é que lhe chamaram Google. Talvez tenham achado piada, ou talvez queiram referir-se a uma grande quantidade de informação. Talvez esta quantidade de bytes de informação. Ou é apenas uma palavra fixe. Seja o que for, talvez fosse o número favorito do fundador. Mas é uma coisa interessante de saber. Bom, já estou a divagar. Isto é um Google. É apenas 1 um com uma centena de zeros. Mas poderia escrever de forma equivalente 10 elevado a 100, que é uma forma mais fácil. Esta é uma maneira mais fácil de escrever isto. Isto é mais fácil, na realidade isto é tão difícil de escrever que eu nem sequer me dei o trabalho de escrevê-lo. Teria demorado uma eternidade. Escrevi apenas 20 zeros. Sem zeros teriam preenchido o ecrã e teria sido muito mais aborrecido para vocês. Então, nem sequer o escrevi. Claramente, isto é mais fácil de escrever. Isto funciona bem para potências de 10. Mas como podemos escrever algo que não seja uma potência de 10? Como podemos usar o poder desta simplicidade? Como podemos usar o poder da simplicidade? Para fazer isso, precisamos apenas de perceber o seguinte: Este número, podemos escrever este número como Então, isto tem quantos algarismos? Tem 1, 2, 3 e depois 20 zeros. Por isso tem 23 algarismos após o 6, certo? 23 algarismos após o 6. Então, o que acontece se usar isto? Se tentar chegar próximo dele com uma potência de 10. Então, se eu dissesse 10 elevado a 23, vou fazê-lo a magenta. 10 elevado a 23. Isso é igual a quê? Isso é igual a 1 com 23 zeros. Então,

Porque se multiplicarmos este por 6, se multiplicarmos 6 vezes 10 elevado a 23, o que obtemos? Bom, vamos ter um 6 com 23 zeros. Vamos ter um 6 e depois temos 23 zeros. Deixem-me escrever isso. Vamos ter 23 zeros. Porque tudo o que fiz foi multiplicar isto por 6. Teríamos o 6 vezes 1, obteríamos um 6 e depois todos os zeros a seguir. Seríamos 6 seguido de 23 zeros. Então, isso é muito útil. Mas ainda assim, não temos exatamente este número. Quer dizer, isto tem alguns dois lá dentro. Então, como poderíamos fazê-lo um pouco melhor? Bom, e se o escrevêssemos como um decimal? Este número, este número aqui, seria idêntico a este número se estes dois fossem zeros. Mas se queremos colocar estes dois ali, o que podemos fazer? Poderíamos colocar algumas casas decimais aqui. Poderíamos dizer que isto é a mesma coisa que 6,022 vezes 10 elevado a 23. E agora, este número é idêntico a este número, mas é uma maneira muito mais fácil de o escrever. E podem verificá-lo se quiserem. E irá demorar muito tempo. Talvez primeiro devêssemos fazê-lo com um número menor. Mas se multiplicarmos 6,022 vezes 10 elevado a 23. E escrevêssemos todo, iríamos obter este número. Iríamos obter o número de Avogadro. O número de Avogadro. E, embora isto seja complicado, ou possa parecer pouco intuitivo inicialmente, este foi apenas um número escrito. Isto tem uma multiplicação e, em seguida, uma potência de 10. Podíamos dizer, Ei, isso não é tão simples, mas na realidade é porque sabemos imediatamente quantos zeros existem. E é, obviamente, uma maneira muito mais simples de escrever este número. Vamos fazer mais uns. Comecei com o número de Avogadro, porque, efetivamente, ele mostra a necessidade de ter uma notação científica. Não temos que escrever coisas assim frequentemente. Vamos considerar outros números e vamos escrevê-los em notação científica. Então, digamos que tenho o um número... Digamos que tenho o um número 7.345. E queria escrevê-lo em notação científica. Acho que a melhor maneira de pensar sobre isto é é 7.345. Então, como posso representar um milhar? Bom, eu escrevi isto aqui. 10 elevado a 3 é 1.000. Então, sabemos que 10 cubo é igual a 1.000. Isto é, basicamente, a maior potência de 10 que conseguimos encaixar aqui. Isto é 7 milhares, portanto, se isto é 7 milhares e depois é 0,3 milhares, depois é 0,04 milhares, não sei se ajuda, mas podemos escrever isto como 7,345 vezes 10 elevado a 3, porque será 7 milhares mais 0,3 milhares. Quanto é 0,3 vezes 1.000? 0,3 vezes 1.000 é 300. Quanto é 0,04 vezes 1.000? É 40. Quanto é 0,005 vezes 1.000? É 15. Um então, 7,345 vezes 1.000 é igual a 7.345. Deixem-me multiplicar isto apenas para esclarecer. Então, se multiplicar 7,345 vezes 1.000. Aquilo que faço é ignorar os zeros. Basicamente multiplico um vezes aquela linha em cima, então obtenho 7, 3, 4, 5. Depois tenho aqui três zeros e então coloco os no fim. E depois tenho três casas decimais. Uma, duas, três. Assim, uma, duas, três. Coloco a vírgula mesmo aqui. E aí está, 7,345 vezes 1000 é de facto 7345. Vamos fazer mais uns. Digamos que queríamos escrever o número 6 em notação científica. Obviamente, não há necessidade de o escrever em notação científica, mas como faríamos isto? Bom, qual é a maior potência de 10 que se encaixa em 6? A maior potência de 10 que se encaixa em 6 é apenas 1. Então, poderíamos escrever algo vezes 10 elevado a zero. Isto é apenas 1, correto? Isto é apenas 1. Então, 6 é o quê vezes 1? Bom, é apenas 6. Então, 6 é igual a 6 vezes 10 elevado a zero. Não teríamos necessidade de escrever desta forma. Isto é muito simples, mas mostra que realmente podemos expressar qualquer número em notação científica. Agora... E se quiséssemos representar algo como isto? No início do vídeo comecei por dizer que na ciência lidamos com números muito grandes e números muito pequenos. Então digamos que temos o um número, vou fazê-lo nesta cor. E tínhamos um, dois, três, quatro. digamos cinco zeros. E depois seguido de um sete. Mais uma vez, este não é um número fácil de lidar, mas. Como podemos tratar isto como uma potência de 10? Como uma potência de 10? Então, qual é a maior potência de 10 que se encaixa neste número? Que é menor que este número? Vamos pensar sobre isto. Todas as potências de 10 que fizemos antes foram com expoente positivo. Sim, potências de 10 com expoente positivo. Também poderíamos fazer potências de 10 com expoente negativo. Sabemos que 10 elevado a zero é 1. Vamos começar por aí. 10 elevado a menos 1 é igual a 1 sobre 10, o que é igual a 0,1. Deixem-me mudar as cores, vou fazer a rosa. 10 elevado a menos 2 é igual a 1 sobre 10 ao quadrado, que é igual a 1 sobre 100, o que é igual a 0,01. Acho que dá para ter uma ideia de que. Bem, vamos fazer mais um para que percebam melhor a ideia. 10 elevado a menos 3. 10 elevado a menos 3 é igual a 1 sobre 10 ao cubo, que é igual a 1 sobre 1000, que é igual a 0,001. Assim, o padrão é que 10 elevado a qualquer expoente negativo corresponde ao número de casas decimais que vamos ter depois da vírgula. Então, aqui não é o número de zeros. Aqui 10 elevado a menos 3 só tem dois zeros, mas temos três casas depois da vírgula. Então, qual é a maior potência de 10 que é menor do que este? Bom, quantas casas decimais temos depois da vírgula? Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, 10 elevado a menos 6 vai ser igual a 0, e teremos 6 casas decimais após a vírgula. E o último lugar vai ser um 1. Então, teremos 5 zeros e um 1. Isso é 10 elevado a menos 6. Agora, este número aqui é 7 vezes este número. Se multiplicarmos isto por 7, vezes 7, obtemos 7 vezes 1 e depois temos 1, 2, 3, 4, 5, 6 casas depois da vírgula. Assim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Assim. Este número, vezes 7, é claramente igual ao número com que começamos. Então, podemos reescrever este número. Em vez de escrevermos este número todas as vezes, podemos escrevê-lo como sendo igual a este número. Ou poderíamos escrevê-lo como 7. Isto é igual a 7 vezes este número. Mas este número não está mais correto do que aquele número. Este número é o mesmo que 10 elevado a menos 6. 7 vezes 10 elevado a menos 6. Então, agora, podemos imaginar números como. Imaginemos o número. E se tivéssemos um 7, deixem-me pensar nisso desta maneira. Vamos dizer que temos um 7 e um 13 ali. Então, o que devemos fazer? Bom, queremos ir ao primeiro algarismo, porque esta é a maior potência de 10 que poderia encaixar nisto. Então, se quisermos representar aquilo, deixem-me fazer outro número decimal do mesmo tipo daquele. Então, digamos que tenho 0,0000516. E quero representar este número em notação científica. Iria para o primeiro algarismo diferente de zero. O primeiro algarismo não nulo que está ali. E agora pergunto: ok, qual é a maior potência de 10 que se encaixará naquilo? Então temos uma, duas, três, quatro, cinco. Por isso vai ser igual a 5,16. Então ponho 5 ali. E depois tudo o resto vai ficar após a vírgula vezes 10. Então, isto será a maior potência de 10 que se encaixa neste primeiro número diferente de zero. Então é 1, 2, 3, 4, 5. Então, 10 elevado a menos 5. Deixem-me fazer um outro exemplo. Aqui quero destacar que, se formos ao primeiro, se começarmos pela esquerda, o primeiro número diferente de zero é onde obtemos o expoente. É onde obtemos o 10 elevado a menos 5, porque eu contei. 1, um, 2, três, quatro, cinco temos que contar aquele número tal como fizemos aqui e depois tudo o resto vai estar depois da vírgula deixem-me fazer um outro exemplo vamos assumir que tinha vírgula o meu marido está-me sempre a dizer que tem que escrever um zero antes da vírgula porque ele é médico e se as pessoas não vêm a vírgula podem exagerar na dose de alguns medicamentos então vamos escrever à maneira dele 0,00 00000008192 zero, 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 um, Claramente, isto é um número muito complicado para escrever. E podemos esquecer-nos de algum zero ou adicionar demasiados zeros, o que pode ser prejudicial se estivermos a realizar alguma pesquisa científica importante, ou talvez a fazer, bom, não iríamos receitar medicamentos nestas doses tão pequenas, ou talvez até pudéssemos, mas não vamos entrar nesses detalhes. Mas como é que escrevemos isto em notação científica? Então, começamos com o primeiro número diferente de zero. Se começarmos a partir da esquerda. Por isso, vai ser 8,192. Coloquei uma vírgula logo a seguir ao 8 e escrevi depois os outros algarismos. 192. Vezes 10 elevado a quê? Bom, é só contar. Vezes 10 elevado a 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Temos de incluir esse número. 10 elevado a menos 10. E acho que vão estar de acordo comigo em dizer que é mais fácil escrever este número do que aquele número ali. Agora, e isto é outro aspecto relevante acerca da notação científica. Digamos que tenho estes dois números e quero multiplicá-los. Vamos dizer que quero multiplicar o número 0,005. Vezes o número, vezes o número 0,0008. Este é relativamente simples de fazer, mas às vezes pode ficar bastante complicado, especialmente se estivermos a lidar com 20 ou 30 zeros em ambos os lados da vírgula. Mas, quando fazemos isto em notação científica, vai simplificar-se. Este pode ser reescrito como 5 vezes 10 elevado aqui. Eu tenho. 1, 2, 3 espaços depois da vírgula. 10 elevado a 3. E então, isto é 8. Então, isto é 8 vezes 10 elevado a... Desculpem, isto é 5 vezes 10 elevado a menos 3. Isto é muito importante. 5 vezes 10 elevado a 3, teria sido 5.000. Tenham muito cuidado com isso. Agora, isto é igual a quê? Isto é 1, 2, 3, 4 casas decimais depois da vírgula. Então, é 8 vezes 10 elevado a menos 4. Se estamos a multiplicar números, se estamos a multiplicar estas duas coisas, isto é o mesmo que 5 vezes 10 elevado a menos 3, vezes 8 vezes 10 elevado a menos 4. A notação científica não tem nada de especial. Significa literalmente o que está a dizer. Para multiplicar, poderíamos escrever assim. E, na multiplicação, a ordem não importa. Então, poderíamos reescrever isto como 5 vezes 8, vezes 10 elevado a 3, vezes 10 elevado a 4. E quanto é 5 vezes 8? 5 vezes 8 sabemos que é 40. Portanto, é 40 vezes 10 elevado a 3, vezes 10 elevado a 4. E, conhecendo as regras dos expoentes, sabemos que, quando multiplicamos dois números que tenham a mesma base, Podemos simplesmente adicionar os seus poentes. Então, adicionamos o menos 3 e o menos 4. Portanto, é igual a 40 vezes 10 elevado a menos 7. Vamos fazer um outro exemplo. Vamos assumir que estávamos a multiplicar o número de Avogadro. Sabemos que é 6,022 vezes 10 elevado a 23. Agora, vamos assumir que vamos multiplicar isto vezes algum número muito pequeno. Então vezes digamos 7,23 vezes 10 elevado a menos 22. Este é um número muito pequeno. Vamos ter uma vírgula e então teremos 21 zeros. Teremos um 7, e um 2 e um 3. Portanto, este é um número pequeno. Mas é bastante simples fazer a multiplicação em notação científica. Isto vai ser igual a 6,0 Deixem-me escrevê-lo corretamente. 6,022 vezes 10 elevado a 23, vezes 7,23 vezes 10 elevado a menos 22. Podemos mudar a ordem, por isso é igual a 6,022 vezes 7,23. Isto é esta parte. Então podemos ver isto como estas primeiras partes da notação científica: vezes. Vezes 10 elevado a 23, vezes 10 elevado a menos 22. E agora, este é, vamos fazer aqui umas pequenas multiplicações decimais, vai ser algum número 42, qualquer coisa, acho. Não consigo fazer esta de cabeça, mas esta parte é muito fácil de calcular. Vou só deixar esta parte como está. Mas esta parte aqui, este será vezes 10 elevado a 23, vezes 10 elevado a menos 22. Apenas temos de adicionar os expoentes. Fica vezes 10 elevado a 1, ou vezes 10. Então, este número, qualquer que seja, vai ser igual. Vou deixá-lo assim como está, uma vez que não tenho uma calculadora. 7,23. Vamos ver. Será 7,2. Vamos ver. 0,2 vezes. É como um quinto. Será 43 e qualquer coisa. Portanto. Isto é aproximadamente 43 vezes 10 elevado a 1, ou de outra forma, é aproximadamente 430 e alguma coisa. Para o obtermos de forma exata, apenas temos que fazer esta multiplicação. Portanto, espero que tenham ficado convencidos de que a notação científica é realmente útil para os números muito grandes e para os muito pequenos. E é tão útil para entender e escrever esses números como para simplificar as operações com eles.